temos uma estátua de Dom Pedro. Temos ali o Dom Pedro tocando piano. Dom Pedro, aquele quadro no fundo, é um retrato oficial, né? Isso aqui é a Grazi do Dia do Fico, tá? Não é o Dom Pedro, mas foi onde ele falou que ficava. Então temos quantos Dom Pedros? Esse quadro tem uma importância fundamental para relativizar um pouquinho a atuação de Dom Pedro na independência. Princesa Leopoldina, né? José Bonifácio à sua frente, Martins de Andrade, José Clemente Pereira e Gonçalves Ledo, políticos importantes. Esse quadro mostra a reunião do Conselho de Estado no dia 2 de setembro de 1822, então, às vésperas do 7 de setembro. Dona Leopoldina estava presidindo esse conselho, papel na mão e tinteiro, escrevendo uma carta para Dom Pedro. Ela que escreve a carta para o marido, falando sobre a importância da separação do Brasil de Portugal naquele momento. Eu acho muito interessante a gente ver a carta. A gente vê justamente a ação. Pedro. O Brasil está como um vulcão. Até no passo há revolucionários. Até oficiais das tropas são revolucionários. As cortes portuguesas ordenam vossa partida imediata. Ameaçam-vos e humilham-vos. O Conselho de Estado aconselha-vos para ficar. Meu coração de mulher e de esposa prevê desgraças se partirmos agora para Lisboa. Sabemos bem o que têm sofrido nossos pais. O rei e a rainha de Portugal não são mais reis, não governam mais. São governados pelo despotismo das cortes, que perseguem e humilham os soberanos a quem devem respeito. O Brasil será em vossas mãos. O Brasil será em vossas mãos um grande país. O Brasil vos quer para seu monarca. Com o vosso apoio ou sem o vosso apoio, ele fará sua separação. O pomo está maduro. O pomo está maduro. O pomo está maduro. O pomo está maduro. Colhei-o já. Colhei-o já. Colhei-o já. Colhei-o já. Se não apodrece. Se não apodrece. Se não apodrece. Se não apodrece. Ouvi o conselho de vosso ministro. Se não quiserdes ouvir o de vossa amiga. Ainda é tempo de ouvirdes o conselho de um sábio que conheceu todas as cortes da Europa. Que além de vosso ministro fiel, é o maior de vossos amigos. Pedro, o momento é o mais importante de vossa vida. Já dissestes aqui o que ireis fazer em São Paulo. Fazei, pois. Tereis o apoio do Brasil inteiro. E contra a vontade do povo brasileiro, os soldados portugueses que aqui estão
Nada podem nada fazer. Nada podem fazer. Leopoldina. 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 Em 1922, quer dizer, no centenário da independência, foi feito um concurso público pedindo pinturas históricas. Então, Georgina de Albuquerque resolveu mostrar a importância feminina nesse episódio da independência. Naquele contexto, as mulheres não votavam, mas as mulheres lutavam pelo voto feminino. Georgina de Albuquerque provavelmente fez esse quadro mostrando que se as mulheres podiam decidir alguma coisa tão importante politicamente, por que não podiam votar? Eu vi Leopoldina. Totalmente. Para mim, nesse quadro, os homens são figurantes. Tudo bem que tem o senhor José Bonifácio, tem os outros representantes do poder. Não foi do nada, assim. Acordei lá e vou escrever a carta. Não, já estava rolando um processo político para que acontecesse a independência, mas foi o marco dela, foi esse comportamento dela, foi esse posicionamento dela que foi o pilar para que ocorresse, né, a independência. Por que foi ela que assinou a carta, Leopoldina? O fato de uma mulher, que é a Georgina, ter pintado esse quadro, né? Eu acho que só confirma a força da mulher nesse processo, em todas as camadas. Quando a gente pensa no Brasil, nossa, tem várias definições. Ah, é uma coxa de retalhos. Ah, é feito por várias nacionalidades, várias etnias. É importante que ela, a Leopoldina, nesse quadro, né? Com todo o poder de arte da Georgina, que a gente perceba o primeiro passo para mostrar que sem a mulher, esse país, assim, não seria um país ainda. O engraçado é que ela tá, sim, ela tá no canto, mas ela emana uma luz, um poder, uma força, que pra mim o quadro deveria, assim, Leopoldina quebra a banca toda. Bem, primeiro, a participação, a importância da Leopoldina no processo de independência, que era uma coisa que eu não sabia, eu não lembrava. A Leopoldina, ela me parece que está destacada, né, de alguma forma. A iluminação, né, como se ela estivesse mais iluminada ou especialmente iluminada. Né? Diria que é um recurso para justamente quem está observando voltar os olhos para ela. Ela está aconselhando, né, o Dom Pedro a proclamar a independência. Então, fica parecendo que ela teve importância, né, o apoio dela ou o conselho dela teve uma importância na proclamação. Não necessariamente como ela que tenha tomado a decisão, mas, né, o conselho dela contribuiu, pode ter contribuído para a decisão dele de proclamar a independência. Papel político, né? Não apenas como a primeira dama, digamos assim. A princípio, quando eu vi o quadro, eu fiquei pensando que o fato dela estar sentada e quase todos os homens estarem em pé, com exceção de um,
poderia ser uma posição de deferência dos homens para com ela. Respeito à hierarquia. Mas depois fiquei repensando isso. Depois eu fiquei achando que ela poderia estar sendo pressionada, na verdade, a escrever a carta, né? Pela forma como o José Bonifácio está colocado ali e me pareceu mais uma pressão do que da primeira vez que eu bati o olho e olhei, né? Não parece que foi a Leopoldina que escreveu a carta. Parece que contaram uma história para ela, né? Tem uma trama toda. Quando a gente próprio vê o quadro, ele é todo construído através de uma trama, né? Apesar do estilo da pintura, uma iluminação toda agradável, a situação é uma situação muito tensa. Quando a gente olha aqui a posição da Leopoldina sentada, né? Ela está sentada numa posição, ela está para frente, ela está numa posição assim, de ouvindo o que está sendo falado, né? A construção assim dos ministros em torno de uma mulher. Que está ali sendo convencida a escrever uma carta para o marido. E tem um detalhe que eu acho interessante, que no canto do quadro tem um outro ministro que ele fala no ouvido de um outro ministro. Então aquele burburinho que a gente conhece, pessoas falando e comentando coisas, né? Vão contribuindo para esse convencimento da Leopoldina poder escrever a carta. Não que eu ache que esses ministros respeitassem a Leopoldina ou respeitassem a posição dela, né? Ela, naquele momento, estava com princesa regente. Talvez eles só estivessem ali seguindo um protocolo. A Leopoldina sabe que ela não é a regente, ela está ali naquela posição de regente no momento e aceita o caminho. Eu acredito que ela acreditou nesse caminho, mas ela acreditou persuadida, né? Talvez seja mais um elemento assim da encenação. Eu vejo uma grande encenação. A pintora quis muito demarcar a situação como tensa. Né? Então ela coloca todos os elementos masculinos de um lado. Ela está sozinha praticamente do lado esquerdo, bastante iluminada, mas não é suficiente para equilibrar, então eu vejo um peso muito grande nas figuras masculinas que parecem estar conspirando ou até, enfim, discutindo ali, tramando coisas, então é uma cena tensa. Parece que a pintora quis acentuar o caráter meio angelical da Leopoldina, então ela está com esses trajes mais rosados, em contraponto às figuras masculinas que estão bem escuras, né, assim, todas em posturas de tensão.
É, então eu acho que pictoricamente ela traduziu o que era o conceito de ser uma mulher sendo pressionada a fazer algo. E acho que isso diz muito sobre o Brasil até hoje, sobre a política. A gente vai no Congresso, 10% as mulheres. Atualmente, sobretudo as mulheres pretas, têm uma luta por um protagonismo que elas merecem. Por que Marielle foi assassinada? Por essa luta, né? Por essa luta do espaço político das mulheres que os homens não engolem. A gente sabe que o Brasil é machista. Não é por acaso que a Georgina, uma pintora, representou esse momento tão importante, que é o momento importante da Leopoldina. Se ela não tivesse escrito essa carta, o momento é o mais importante de vossa vida. Será que seríamos ainda submissos? Sabemos bem o que têm sofrido nossos pais. Com os 200 anos da proclamação, foram feitos, né, reportagens, documentários, enfim, isso foi celebrado de alguma maneira aqui no Brasil. Essa informação da participação dela, pelo menos para mim, não chegou e eu achei interessante. Fazer e pois. É como se esse quadro fosse um eco do passado. Nada podem fazer. Como é que o Millôr fala? Brasil, país do futuro com muito passado pela frente. Deixa eu ler de novo a frase. Primeira frase da carta é: o Brasil está um vulcão, né? O Brasil está como um vulcão. E é muito curioso, porque o Brasil estava um vulcão agora recentemente, né? O Brasil ainda está tentando entender o que é independência. Porque para mim ser independente é você nunca duvidar da sua própria capacidade, da sua própria dignidade. E o brasileiro duvida muito de si mesmo o tempo inteiro. Isso quebra um pouco o processo de autoafirmação que o Brasil precisa. A gente precisa melhorar a nossa independência. Nós somos independentes, não somos mais colônia, mas precisamos de democracia. É muito importante o voto e a democracia, mas também é preciso que as pessoas tenham educação, tenham onde morar, que as pessoas tenham uma vida digna. Aí sim a gente pode ser um país democrata, tá bom? Independente.